O pastor amoroso, por Alberto Caeiro, heterônimo de Fernando Pessoa, obra poética, editora Nova Aguilar S.A. O pastor amoroso. Quando eu não te tinha, amava a natureza como um monge calmo a Cristo. Agora, amo a natureza como um monge calmo a Virgem Maria, religiosamente, a meu modo. Como dantes, mas de outra maneira, mais comovida e próxima. Vejo melhor os rios quando vou contigo, pelos campos até a beira dos rios. Sentado a teu lado, reparando nas nuvens, reparo nelas melhor. Tu não me tiraste a natureza. Tu mudaste a natureza. Trouxeste-me a natureza para o pé de mim. Por tu existires, vejo-a melhor, mas a mesma. Por tu me amares, amo-a do mesmo modo, mas mais. Por tu me escolheres para te ter e te amar, os meus olhos fitaram-na mais demoradamente sobre todas as coisas. Não me arrependo do que fui outrora. Porque ainda o sou. Vai alta no céu a lua da primavera. Penso em ti e dentro de mim estou completo. Corre pelos vagos campos até mim uma brisa ligeira. Penso em ti, murmuro o teu nome. Eu não sou eu, sou feliz. Amanhã virás. Andarás comigo a colher flores pelo campo, e eu andarei contigo pelos campos ver-te colher flores. Eu já te vejo amanhã a colher flores comigo pelos campos, pois quando vieres amanhã e andares comigo no campo a colher flores, isso será uma alegria e uma verdade para mim.
O amor é uma companhia. Já não sei andar só pelos caminhos, porque já não posso andar só. Um pensamento visível faz-me andar mais depressa e ver menos, e ao mesmo tempo gostar bem de ir vendo tudo. Mesmo a ausência dela é uma coisa que está comigo. E eu gosto tanto dela que não sei como a desejar. Se a não vejo, imagino-a e sou forte como as árvores altas. Mas se a vejo, tremo. Não sei o que é feito do que sinto na ausência dela. Todo eu sou qualquer força que me abandona. Toda a realidade olha para mim como um girassol com a cara dela no meio. O pastor amoroso perdeu o cajado e as ovelhas tresmalharam-se pela encosta. E de tanto pensar, nem tocou a flauta que trouxe para tocar. Ninguém lhe apareceu ou desapareceu. Nunca mais encontrou o cajado. Outros, praguejando contra ele, recolheram-lhe as ovelhas. Ninguém o tinha amado, afinal. Quando se ergueu da encosta e da verdade falsa, viu tudo. Os grandes vales cheios dos mesmos verdes de sempre. As grandes montanhas longe, mais reais que qualquer sentimento. A realidade toda, com o céu e o ar e os campos que existem, estão presentes. E de novo o ar, que lhe faltara tanto tempo, lhe entrou fresco nos pulmões. E sentiu que de novo o ar lhe abrira, mas com dor, uma liberdade no peito. Passei toda a noite sem dormir, vendo sem espaço a figura dela e vendo-a sempre de maneiras diferentes do que a encontro a ela. Faço pensamentos com a recordação do que ela é quando me fala. E em cada pensamento, ela varia de acordo com a sua semelhança. Amar
é pensar. E eu quase que me esqueço de sentir, só de pensar nela. Não sei bem o que quero, mesmo dela. E eu não penso senão nela. Tenho uma grande distração animada. Quando desejo encontrá-la, quase que prefiro não a encontrar, para não ter que a deixar depois. Não sei bem o que quero. Nem quero saber o que quero. Quero só pensar nela. Não peço nada a ninguém, nem a ela, senão pensar. Todos os dias agora acordo com alegria e pena. Antigamente acordava sem sensação nenhuma. Acordava. Tenho alegria e pena porque perco o que sonho. E posso estar na realidade onde está o que sonho. Não sei o que hei de fazer das minhas sensações. Não sei o que hei de ser comigo sozinho. Quero que ela me diga qualquer coisa para eu acordar de novo.